Olha, tem prefeito eleito também em Cuiabá. Vamos ao resultado dos eleitores de Cuiabá nesse domingo de segundo turno das eleições. Com 99,10% das urnas apuradas, não tem mais volta. Emanuel Pinheiro, do MDB, é o prefeito eleito com 51,17% dos votos em Cuiabá. Augusto Nunes. Olha, o prefeito atual de Cuiabá, ele se elegeu já brigando com o meio mundo. Primeiro mandato, ele já tinha problemas com a Câmara, ele já vinha de uma Assembleia onde ele era tratado com hostilidade por muitos deputados. Eu acho que ele conseguiu um feito, uma proeza, o Emanuel, conseguir mais um mandato, por essa diferença minúscula. Ele estava atrás das pesquisas até recentemente, embora dentro da margem de erro. O mandato dos prefeitos de Cuiabá, ele tem sido, de modo geral, inviabilizado desde as obras da Copa do Mundo. Eles conseguiram construir Cuiabá, tentar começar a construção de um metrô na superfície, que é um vazadouro de dinheiro que não resulta em nada há muito tempo. É muito difícil ser bom prefeito e conseguir mais um mandato em Cuiabá. Emanuel, pelo menos, conseguiu.